Gente, que loucura tudo isso, né? Um super artista com essa doença. Eu agradeço todo dia que a gente não corre esse risco, viu? Olha, tem uma médica que vem fazer unha aqui e ela tava falando que isso não é coisa só de gay não, viu? Não, olha isso. O que está muito diferente é o corpo do astro. De 68 quilos ele passou para 40. 40? Gente, mas com tanto dinheiro esse menino não consegue fazer um tratamento. Ah, eles falam que tem um tratamento aí, mas parece que é tanta coisa que tem que tomar. Não sei nem se acaba fazendo mais mal do que bem, né? Peraí, meu amor, já tá acabando. Olha, eu acho que mulher não existe AIDS não, hein? Ah, eu acho difícil uma doença que só pega mulher ou só pega gay, sei lá. Mas também, né, transar sem camisinha hoje em dia você tem que confiar muito na pessoa que tá com você, né? Pois é, mas dá pra incluir esse exame? Tá, eu sei que não é muito comum pedir esse tipo de exame, mas como você é minha médica e é mulher, eu me sinto um pouco mais confortável em pedir pra você. Ai, tá bom, obrigada. Um abraço, tchau. Ah, não, deixa pra lá, não vou contar nada pra ela, não. Filha, tá tudo bem? Tá, eu só tava com saudades. Vamos começar, não pode parar. É interessante a gente pensar no que foi antes, quando a gente pensa que lá quando surgiu os primeiros casos, infecções e as primeiras pessoas que foram diagnosticadas, surgiram então os grupos de risco, né, os chamados grupos de risco. E eu falo sempre, eu gosto de falar que para mim o HIV, como ele foi noticiado nessa época, foi a maior fake news numa época antes de internet, assim, né? Porque hoje a gente está aí repleto de fake news, mas nessa época antes de internet surgiu então um vírus, começou a atingir uma população e essa população começou a ser ali a população mais afetada e aí colocou-se então que era um vírus causado por essa população de forma sexual. Meses depois, crianças começaram a ser diagnosticadas, mulheres héteros cis também, e aí entenderam, opa, então peraí, eu acho que a gente meio que se equivocou. Não é só uma situação da comunidade LGBT, de homens gays especificamente. É um assunto de todos nós. Só que, vamos deixar, sabe, não vamos lá desmentir isso não, já falamos mesmo, já tá estampado no jornal que é a praga gay, o câncer gay, então deixa lá. E aí a gente carregou essa fake news por quase 40 anos. Então é importante a gente entender que não existe mais isso de grupo de risco e que é um assunto de todos nós e que todo mundo que transa está sujeito a qualquer tipo de infecção sexualmente transmissível. Então por isso que é importante se testar sim, independente do seu gênero, da sua orientação sexual. E dando positivo você vai saber o que fazer e como se cuidar e vai seguir a sua vida da mesma forma.
Tchau.